da nossa adoração. Feche seus olhos, cubra a sua fronte. Vamos orar, vamos falar com o nosso Deus nesta manhã. Bondoso Deus, Criador dos céus e da terra, Pai nosso que estás nos céus, Deus de amor, misericórdia e bondade, Deus da salvação, nesta manhã, mais uma vez, teu povo se reúne para te adorar em espírito e em verdade. Mais uma vez, nesta manhã, somos movidos, somos motivados pelo teu Espírito Santo, Deus Espírito Santo que habita em nós, para estarmos reunidos nesta celebração como igreja, corpo de Cristo Jesus. Confiados na tua palavra, que nos diz que o teu amor é tão grande, que nos enviou o teu filho para nos salvar. Confiados na tua palavra, que diz que o teu filho há de voltar para nos encontrar, para nos aperfeiçoar. Por todas essas coisas, nós mais uma vez nos apresentamos junto ao Senhor, demonstrando o quanto nós desejamos amar, servir e adorar. Portanto, Senhor, que nesta manhã todas as partes do culto sejam agradáveis a Ti. Que a gratidão dos nossos corações, que a alegria dos nossos corações, que as nossas ansiedades e preocupações sejam todas entregues como forma de adoração ao Senhor. Recebe então mais uma vez o nosso culto e a nossa celebração, com perdão dos nossos pecados, em o nome de Jesus. Amém e amém. Se você pudesse colocar de pé, nós vamos ler a palavra do Senhor, que se encontra no livro de Salmos, Salmos 63, verso 3 e 4, e também Efésios, capítulo 5, verso de número 20, leitura da palavra do Senhor. Eu não sei dizer se vai poder projetar. Ah, vai poder? Opa, joia, obrigado. Vamos juntos? Porque a tua benignidade é melhor do que a vida. Os meus lábios te louvarão, assim eu te bendirei enquanto viver. Em teu nome levantarei as minhas mãos. Bendito seja o nosso Deus pela sua palavra lida nesta hora. Adoremos ao Senhor. Bom dia, povo de Deus, feliz. Você está feliz aí, gente? Quantos pais nós temos aqui nesta manhã? Aleluia! Então quero te convidar, você a abrir a sua voz e você adorar ao Pai, o Rei dos Reis, Senhor dos Senhores, porque a maravilhosa graça nos alcançou nesta manhã. Aleluia! Oh,
seu irmãozinho que está do seu lado, olha para ele assim, olha nos fundos dos olhos dele, fala assim: olha, irmão, que satisfação ter você aqui comigo louvando a Deus. Isso. E você aí, o Leandro, Leandro, faz de novo isso aqui, ó. Alguma câmera aqui, ó, filma ali, ó. Beijo, filho. O Senhor quer beijar você nesta manhã. Aleluia. Um beijo santo, um ósculo santo, né, pastor? É um beijo santo. Você já beijou seu irmão alguma vez, não? Eu já beijei. Eu tenho o prazer e o privilégio de beijar meu pastor, amém? Pastor, ele falou que tem que beijar agora. Aleluia! Meu querido, isso é um privilégio. Quando juntos, como corpo de Cristo, podemos externar o amor que temos um pelos outros. Já beijei muito o pastor Jorge, né, Jorge? E como, né? Assim, esse canto que nós vamos cantar é um canto que fala muito ao meu coração. Porque não importa as adversidades, os momentos ruins que você esteja vivendo, mas eu quero dizer para você que o Senhor, mesmo diante de todas as adversidades, o Senhor sempre estará com você. Querido papai, querida mamãe, saiba que você é uma joia rara nas mãos do Senhor. E nós estamos aqui para passar por essas provas. E o Senhor sempre nos acompanhará, mesmo diante de todas as dificuldades. Aleluia. Você tem a oportunidade também de entregar os seus dízimos e as suas ofertas. Thank you.
para celebrar o teu santo nome, Deus. Nós estamos aqui, ó Pai, para festejar o seu dia, Deus. O dia que o Senhor nos concedeu a graça, Senhor, de sermos chamados teus filhos. Obrigado, Deus, por cada pai. Obrigado, Deus, por cada oferta, por cada dizimista, Deus, que aqui, ó Pai, coloca voluntariamente, ó Pai. Entrega, ó Pai, diante do Senhor, ó Deus. Aquilo que o Senhor tem sobejado, tem agraciado, ó Pai, cada lar, cada vida, ó Pai. Muito obrigado, Deus, por esse ajuntamento santo. Obrigado, Deus, que o Senhor possa falar, continuar falando aos nossos corações. Fica conosco, Senhor, nós te pedimos isso em nome santo e poderoso de Jesus. Amém. Louvado seja nosso Deus, irmãos, podem se assentar. Se você puder, gostaria de convidá-lo a abrir a sua Bíblia no Evangelho de Mateus, capítulo número 6, leitura da palavra do Senhor. Mateus, capítulo de número 6, texto para nossa reflexão nesta manhã, culto de gratidão, culto de também homenagem ao Pai Nosso que estás nos céus, mas também a todos os pais que estão presentes conosco nesta hora, participando do culto e também assistindo o culto conosco nesta hora. Quero ainda, enquanto você está abrindo a sua Bíblia, enquanto você está aí folheando os textos, quero saudar os irmãos e as irmãs que estão conosco desde as 10 horas da manhã, participando também desta celebração. E dentre esses irmãos que estão conosco, temos irmãos aqui no nosso estado e também fora do nosso estado nos acompanhando nesta hora. Temos a Edilane Paixão, Eliette Miranda, o Marcos Cerqueira, a Larissa Ladislau, Paulo César, Helenice, Sônia, também Carlos Humberto, Penha, Silva, Arlete, Sandra Souza, Anne Schneider e também Wolfgang Schneider. Bendito seja o Deus para esses nossos irmãos, estão também conosco, acompanhando o culto desta manhã. Denise Máximo também está acompanhando aqui, louvando o nosso Deus. Palavra do Senhor, livro de Mateus, capítulo 6, verso de número 9. E gostaria de, junto com você, através da palavra de Deus, responder a essa pergunta: por que Jesus chamou Deus de Pai? Por que Jesus teria chamado Deus de Pai? Em todo o Velho Testamento, numa trajetória de alguns milênios, nós nunca tivemos as abordagens e apresentações de Deus como sendo Pai, mas quando chegamos no Novo Testamento, Jesus trata e se refere a Deus como o Pai. E é interessante porque na Bíblia nós encontramos mais de 200 vezes Jesus chamando Deus de Pai. Só no Evangelho de João ele fez menção 150 vezes. E em toda a trajetória da sua vida e ministério, Jesus se dirigia a Deus como seu Pai. Já no final, já no último momento de expirar, seu fôlego foi: Pai, nas tuas mãos entrego o meu espírito. E quando Jesus foi questionado pelos discípulos, como nós devemos falar com Deus? Como nós devemos nos referenciar ou nos referendar a Deus? E Jesus, em Mateus capítulo 6, verso 9, diz: quando vocês forem falar com Deus, digam: Pai nosso que estás nos céus. Por quê? Uma mudança tão radical. Jeová Jiré, Elohim Adonai, Tissinu Kedê, o Deus que cura, Jeová Rafá, tantas referências a respeito de Deus em toda a trajetória do povo de Israel. Mas quando nós chegamos em um Novo Testamento, Jesus nos apresenta a Deus como Pai nosso que estás nos céus. Que Deus nos permita poder responder a essa pergunta nesta manhã: por que teria Jesus chamado Deus de Pai nosso que estás nos céus? Mateus capítulo 6, verso 9 diz: portanto, vocês vão orar assim: Pai
nosso. Por mais de 200 vezes Jesus se refere a Deus como Pai, só no Evangelho de João mais de 150 vezes. Isso demonstra que há um grau de importância ao se referir a Deus como Pai, há um grau de importância a respeito da paternidade, há um grau de importância e de valor a respeito de tratar Deus desta maneira. E sendo hoje o que nós tradicionalmente referendamos como o segundo domingo do mês de agosto, dia dos pais, aprove a Deus nos dar esta inspiração. Por que Jesus teria orado dessa maneira: Pai nosso que estás nos céus? Por que a importância, por que essa referência? Muitas pessoas, por não terem tido uma boa relação na vida familiar, também têm uma dificuldade de ter uma boa relação na vida espiritual. Para muitos de nós, nossas dificuldades humanas e terrenas trazem alguns traumas, alguns bloqueios, algumas limitações na nossa relação também com a vida espiritual. E nós entendemos que sim, apesar das circunstâncias, as pessoas não conseguem compreender o que significa ser então filho de um bom pai, talvez por não ter entendido este significado, veem Deus como alguém que seja severo, rude, rabugento, autoritário, castigador, distante. Assume uma imagem de Deus deturpada devido à dificuldade de entender o que é a função de um pai. E então transfere essa relação com sua vida familiar terrena também para com a sua identidade espiritual, e tem dificuldades da vida espiritual e até mesmo de se relacionar com Deus. Porque a primeira impressão que nós temos são as orações, e na oração diz: Pai nosso. Como que esse pai pode ser meu se eu não tive um pai que pudesse mostrar o amor, mostrar a bondade e a misericórdia, mostrar o cuidado e o relacionamento? Como que eu posso me relacionar com Deus que é chamado por pai? Isso muitas vezes pode traduzir em nós um bloqueio na nossa vida e crescimento espiritual, mas nesta manhã, permita o nosso Deus, temos a compreensão a respeito do que Jesus queria dizer ao nos ensinar de que Deus é o nosso Pai. Há uma relação maravilhosa de Deus como Pai para com seus filhos, e a relação de Deus para com Jesus é o modelo que nós devemos também buscar para relacionamento para com o nosso Deus, e também para o nosso relacionamento com a nossa família, com o pai terreno, com o pai da nossa sociedade. E o que me salta aos olhos, quando penso Jesus chamar Deus de pai, está no texto de Gênesis capítulo 1, verso 1, que diz: Criou Deus os céus e a terra. No princípio, criou Deus os céus e a terra. A primeira ação de Deus ao se mostrar um Pai nosso que estás nos céus é porque Deus é um Deus criador. Deus é um Deus que cria. Deus é um Deus que tem intenções no seu coração, tem planejamentos e projetos em seu coração, tem uma ação para com seus filhos. Eu e você, nós não somos obra do acaso. Você não pode admitir em seu pensamento e constituição racional que seja você uma realidade ocasional. Não. Para além da condição humana terrena, existe um propósito de Deus para a sua vida e para a minha vida. E Deus então, havendo planejado algo para nós, para mim e para você, então Ele é chamado de Pai nosso que estás nos céus. O salmista Davi, em alguns dos seus salmos, disse: mesmo que um pai ou uma mãe abandone seu filho, mas Deus cuidará de mim. Mesmo que um pai terreno, que uma mãe terrena possa, na sua condição humana, negligenciar
a criação do seu filho, mas Deus irá cuidar de mim. Para além da vida física humana, há a direção de Deus para a nossa vida espiritual, física e humana. Então Deus, Ele é o Deus Criador, Ele nos criou com um propósito, nos criou com um plano específico, e a Bíblia diz no livro de Gênesis capítulo 1, verso 26, 27 e 28, que Deus tinha planos para nós, Deus tem planos para a minha vida e para a sua vida, e Deus disse: crescei, multiplicai, façamos o homem a nossa imagem, a nossa semelhança, conforme a nossa semelhança, para dominar sobre os peixes do mar, as aves dos céus. Mas a Bíblia diz que Deus nos abençoou, Deus nos criou e nos abençoou. Você não nasceu debaixo de uma maldição de Deus, não. No princípio nos criou Deus para sermos abençoados. Ele disse: frutificai, multiplicai, dominai sobre a terra, controlai todas as coisas, me adorem em espírito e em verdade. Deus nos abençoou. Essa é a primeira realidade que nós encontramos. Deus te criou, Deus me criou para nos abençoar. Você, por motivo da criação de Deus, é abençoado por Deus. Mas pastor, se essa é a vontade de Deus, então por que tanta luta, tanta dificuldade nas nossas vidas? Por que tantos atropelos? Por que tantas circunstâncias adversas? E a explicação é uma só, e você sabe, eu sei. Porque um dia, o filho não quis obedecer o pai. Porque um dia, o filho não quis receber as heranças das bênçãos do pai. Porque um dia, debaixo da sua liberdade, esse filho resolve tomar uma outra direção, outro caminho, senão o caminho do pai. Então não atribuímos a Deus, Pai nosso que estás nos céus, mas a nossa própria escolha, e nós colhemos o que plantamos. E muitas vezes, mesmo não temos plantado, mas nós colhemos circunstâncias da vida. Então Jesus chama Pai Nosso, porque Ele atribui a Deus a sua criação. A palavra do Senhor no Evangelho de João, no capítulo 1, diz que o Verbo se fez carne e habitou no meio de nós. O nascimento virginal de Jesus é um propósito de Deus, é um plano de Deus, um plano perfeito, como nós cantamos em nossos cultos, nossas celebrações. Sim, desde o nosso nascimento Deus tem planos para nós. Meu irmão, minha irmã, em nome de Jesus, entenda uma coisa nesta manhã: Deus tem planos para a sua vida, Deus tem propósito para você. É preciso esse encontro com esse Deus, Pai Nosso que estás nos céus. Palavra do Senhor em Jeremias capítulo 29, verso 11 diz: pois eu bem sei os planos, pois eu bem sei os sonhos, os projetos que tenho planejado, sonhado para vocês, diz o Senhor, planos de paz e não de mal, para vos dar um futuro e uma esperança. E quando vocês me buscarem, vocês me encontrarão, vocês sempre me encontrarão. Jesus chama Deus de Pai por reconhecer nele o poder criador. No princípio criou Deus os céus e a terra. Jesus reconhece Deus como Pai, porque o Pai cria. O Pai cria. O Pai cuida daquilo que cria. O Pai cuida daquilo que gera. Este é o exemplo de Deus para nós. Mas pastor, então por que meu pai não cuidou de mim? Por que meu pai não me criou? Por que meu pai não dirigiu a minha vida? Porque muitas vezes nós desobedecemos à vontade de Deus. E quando desobedecemos, nós colhemos não mais as bênçãos, mas as dificuldades e as tribulações. Mas o princípio é que Deus nos criou para sermos abençoados, para podermos frutificar, multiplicar, dominar, crescer, prosperar. Mas muitas vezes sucumbimos quando colocamos em primeiro lugar a nossa própria vontade e nos afastamos de Deus. No livro de Lucas, capítulo 15, a Bíblia descreve a história de um pai e de dois filhos. E naquele texto de Lucas, capítulo 15, a Bíblia diz que um dos filhos diz: pai, me dê a parte da herança que me é por direito, quero viver a minha vida.
vou sair de casa e vou viver a minha vida. E diz a Bíblia que o pai então reparte a herança, entrega para o filho, e o filho então vai viver sua vida pautado nos valores da sua herança. Sim, às vezes o Pai nosso que está nos céus, permite que nós passemos por circunstâncias para que haja um aprendizado sobre as nossas vidas. Deus não tenta os seus filhos, Deus prova a nossa fé. E o texto de Lucas 15 diz que aquele filho voltou para a casa do pai dizendo: pai, eu pequei, eu errei, o Senhor me mostrou o caminho, o Senhor me deu o exemplo e a referência e eu desobedeci, então eu errei, recebe-me como seu filho novamente, mesmo que eu não possa ter mais esse direito. E a Bíblia diz que esse Pai nosso que estás nos céus, tem em seu coração um desejo como Criador de nos restaurar ao plano inicial para a nossa história. Deu-lhe um beijo no rosto, colocou um anel no dedo, uma capa nas costas, sandália nos seus pés e fez uma grande festa. Sabe, mesmo que você talvez não tenha tido a experiência de um pai terreno, criador, cuidador, orientador, mas você pode ter essa experiência com seus filhos, com seus filhos. Você pode escrever uma nova história em sua família e também assumir a função deste Pai Nosso, cuidador, criador, orientador. Mas penso também que além deste Deus se mostrar como criador e assim receber a alcunha de Deus, Pai Nosso que estás nos céus, é o Deus também que é amor, Deus de amor. Abra sua Bíblia na primeira epístola de João, capítulo 4, verso 8, que diz: aquele que não ama, não conhece a Deus, porque Deus é amor. Aquele que não ama, primeira epístola de João, capítulo 4, verso de número 18, diz: aquele que não ama, não conhece, 4, verso 8, aquele que não ama, não conhece a Deus, porque Deus é amor. Vamos juntos? Aquele que não ama, não conhece a Deus, porque Deus é amor. Preste bastante atenção neste verso. Deus é amor e Deus é fonte de amor. E para que eu possa amar, eu preciso estar conectado com a fonte. Para que eu possa amar verdadeiramente, eu preciso trazer, conduzir esta fonte de amor através de Deus. Aquele que não ama não é de Deus, não conhece a Deus, porque Deus é amor. Então Jesus chama Deus de Pai Nosso, por ter experimentado o amor de Deus. Mas mais do que isso, por conhecer a Deus como um Deus que ama. No capítulo 17 do Evangelho de João, Jesus diz: Pai, glorifica o teu Filho com aquela glória que eu tinha antes de vir ao mundo. Eu já estava contigo, eu o conheço, sei quem tu és o meu Pai, e tudo que é teu, também é meu, tenho por tudo herança, então me devolva esta glória, Senhor. E a Bíblia diz que Deus então glorifica o seu Filho na ressurreição para a vida eterna e para a glória eterna, e para a nossa salvação eterna. Sim, o Deus que é Criador, é também o Deus que é amor. O Deus é um Pai amoroso, Ele não está nos observando apenas para achar uma falha em nós, para nos acusar e para nos punir. Meu irmão, foi feita uma pesquisa no Brasil, e a pesquisa procurava identificar de que maneira as pessoas viam o Deus. Tendo em vista ser o Brasil um chamado país cristão, um país religioso, qual o atributo que as pessoas mais percebem em Deus no Brasil? E não sei se você observou, mas o censo está batendo nas nossas portas. Já foi visitado pelo censo? Levanta a mão que foi visitado pelo censo aí, ó. Olha gente, que monte de gente aqui. Foram lá em casa também, nós não estávamos em casa. Meu Deus, pela primeira vez na minha vida, depois de 54 anos, vou receber o censo na minha casa, e no dia que eu recebo, não estou em casa. Que frustração, sabe Gladys? Uma frustração, mas disseram que vão voltar, vão voltar. Nesse censo,
Várias pesquisas socioeconômicas e de uma maneira sociológica são apresentadas e abordadas. Mas, feito pesquisa no Brasil em tempos atrás, qual o atributo desse país religioso cristão que se tira a respeito de Deus? Na sua opinião, qual foi o ponto que mais apresentou a característica brasileira em relação a Deus? Você vai surpreender. A característica, o atributo que mais se apresentou foi: Deus castiga. Deus castiga. Deus castiga. E sabe por que isso? Porque muitas vezes as mães, essa é a explicação, tentando corrigir seus filhos, tentando educá-los, dizia: olha, não faça isso, porque senão... E a criança foi crescendo ouvindo isso: Deus castiga, Deus castiga, Deus castiga, Deus castiga. E quando chega o censo na casa, diz: quem é Deus para você? É o Deus que castiga. Muitas vezes, sendo orientados de forma errônea, nós passamos a ter uma visão errônea a respeito das coisas, e principalmente a respeito de Deus. E sim, eu espero que agora, quando o censo, em nome de Jesus, meu irmão, minha irmã, vamos combinar um negócio aqui, vamos combinar um trem aqui entre nós, quando o pessoal do censo perguntar qual a sua impressão de Deus, o que você vai responder? Ufa! Meu Deus do céu, escola bíblica dominical, sermão, pregação, já imaginou, irmão? Se você continuar no Deus que castiga, ainda bem que não. Deus é amor. Deus é amor. Temos que mudar o senso no Brasil. Deus é um Pai amoroso. Ele está nos observando apenas para achar uma falha em nós? Não. Para nos acusar e nos punir? Também não. Jesus já entendia isso e mostrou para nós como este relacionamento pode ser prazeroso e com total cumplicidade. Deus está sim pronto a nos aceitar. Deus está sim pronto a nos perdoar. Deus está sim pronto a nos restaurar. Deus está sim pronto a caminhar conosco. Deus quer nos aceitar para nos perdoar, para nos ensinar, para nos ajudar, para nos levantar, para nos dar uma outra oportunidade para ser nosso amigo, para nos abraçar e para caminhar conosco. Deus quer nos abraçar, Deus quer caminhar conosco, porque Deus é amor. Deus é Criador, por isso o Pai Nosso. Deus é amor, por isso o Pai Nosso. Mas também Deus é salvação. Abra sua Bíblia em Tito, capítulo 2, verso 11. Porque a graça de Deus se há manifestado. Porque Deus já se mostrou quem é. Tito, capítulo 2, verso 11 diz: Deus trouxe salvação a todos os homens. O Deus Pai Nosso que estás nos céus é Salvador, Salvador. Mas pastor, ser salvo de quê? Para que ser salvo? O que, que foi isso que eu fiz de errado para precisar ser salvo? Pois é, querido, a Bíblia diz que os nossos pecados causam separação entre nós e o nosso Deus. A Bíblia diz que nós temos total liberdade para estar em presença de Deus ou para não estar em presença de Deus. A Bíblia diz que há sempre dois caminhos: um caminho que leva a Deus e um outro caminho que leva para longe de Deus. Deus é Pai Nosso que estás nos céus, porque Ele também é salvação. Porque a graça de Deus já se manifestou, trazendo salvação a todos os povos. Mas que salvação é essa? Sabe, há uma dívida a ser paga. E você pensa às vezes: mas eu não tive culpa dessa dívida. Não fui eu que fiz essa dívida. E é verdade, é verdade. Você não fez a dívida do INSS também, não fez? Você não fez. Você trabalhou todos os anos,
separou lá parte da sua contribuição para a sua aposentadoria, você contribuiu, você caminhou, mas agora você vê que, diante das circunstâncias sociais, essa seguridade social faliu, faliu. O que você fez por isso? Nada, você fez tudo certo, você contribuiu, você depositou, foi tirado ali, e agora na hora de você receber, não tem. Culpa sua? Não. O que eu fiz? Nada. Porque muitas vezes há coisas que nós herdamos, há coisas que são heranças sobre nós, e a Bíblia diz que por um homem entrou o pecado no mundo, por um homem entrou o pecado no mundo, e através deste homem, todos nós passamos a nascer debaixo do pecado. Davi no Salmo 51 tem convicção a esse respeito e diz: Senhor, não retires de mim a alegria da tua salvação. Senhor, não retires de mim a alegria da tua salvação. Tu és o Deus que salva, mas em pecado me concebeu a minha mãe. Davi tinha convicção, mesmo sendo rei poderoso de um grande império, que apesar disso ele podia estar condenado e perdido. Ele precisava da salvação de Deus. Senhor, não retires de mim a alegria da tua salvação, porque em pecado me concebeu a minha mãe, ou seja, eu recebi por herança, herança. Então por que eu necessito da salvação e de conhecer um Deus que é a salvação? Porque a graça já veio. Como assim, pastor? Porque eu não conseguiria pagar esta dívida, eu não conseguiria pagar esta dívida para com Deus, mas aprouve a Deus Ele mesmo pagar essa dívida. Por isso Ele é Pai Nosso, Deus da salvação. Evangelho de João capítulo 3, verso 16 diz: porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Deus é o Pai que me salva, Deus é o Pai que me ama, Deus é o Pai que me criou. A Deus toda honra, toda glória, todo louvor. Mas agora, vamos aplicar isso, vamos colocar em prática essa mensagem pregada nesta manhã. Jesus disse: quem vê a mim, quero falar agora aos pais nesta manhã, quero falar agora aos pais na conclusão deste sermão desta manhã. Quando seus filhos olham para você, quem eles veem? Quando seus filhos olham para você, quem eles veem? Um pai criador? Um pai de amor? Um pai que salva? Quem os seus filhos veem quando olham para você? Jesus disse: quem vê a mim, vê o Pai. Quando seus filhos olham para você, eles veem o Pai? Eles veem o Pai Nosso que estás nos céus? Mas pastor, como posso conseguir isso? Seja um pai criador, seja um pai de amor, seja um pai salvador. Feche seus olhos, curva sua fronte, e agora você e Deus, faça essa reflexão. Deus, quando meu filho olha para mim, quando minha filha olha para mim, quem eles veem? Quem eles veem? Jesus disse: quem vê a mim, vê o Pai. E Jesus nos ensinou dizendo: Pai nosso que estás nos céus. Bondoso Deus, quero te louvar pelo dom
da paternidade. Quero te louvar pela oportunidade de poder mostrar aos meus filhos quem é o nosso Deus. Eu peço ao Senhor nesta manhã, para que todos aqueles que nos ouvem e compartilham desta reflexão, possamos assumir essa postura e este lugar de um Pai Criador, de um Pai de amor, de um Pai Salvador. Ó Deus, para que os nossos filhos, dentro das nossas casas, aprendam através de nós quem é o Pai Nosso que estás nos céus. Quando eles fizerem a oração do Pai Nosso, possa ser também por causa da referência das nossas vidas. Obrigado, Deus, por esta manhã podemos refletir sobre a paternidade, que é um dom do Senhor. E acredito sim que por essas razões Jesus chamou tantas vezes o Senhor de Pai, porque via no Senhor o Pai Criador, o Pai de amor, o Pai da salvação. Quando Jesus disse: Pai, a ti entrego o meu espírito, o Senhor o salvou, o Senhor o ressuscitou, e para que todos nós pudéssemos ser salvos, preparou esse plano maravilhoso da salvação em Cristo Jesus. Bondoso Deus, seja este dia um dia de podermos ter comunhão, confraternização com os nossos filhos e nossas famílias. Seja este um dia em que possamos orar: Pai nosso que estás nos céus. Recebe ao Senhor a nossa gratidão, o nosso louvor e a nossa adoração, em o nome de Jesus, amém e amém. Nesse instante, nós teremos as homenagens aos pais. Bom dia, irmãos. Então, chegou aquele momento que todos os pais e pai parazos estão esperando. A nossa igreja, como sempre, com muito carinho e com muita dedicação, prepara esse momento especial para vocês. O Ministério de Educação, junto com o Ministério de Músicas e o Ministério Infantil da nossa igreja, preparou com todo carinho esse momento de homenagem para vocês. Então, sintam-se abraçados e honrados nesta manhã. E eu vou chamar aqui, para começar nosso momento de homenagem, a Ana Clara e o pai, que vai estar louvando a Deus nesta manhã, nesse momento especial. Bom dia. Ali eu tinha cabelo ainda, né? Queridos, é um prazer. Eu faço parte do ministério já há 20 anos. E a Ana Clara, já desde pequenininha, sentiu esse chamado, né, de adorar o Senhor, tem esse dom de adorar o Senhor. E ela sempre que podia, ela ficava de agarrada nas minhas pernas, pertinho de mim. Eu dava um microfone para ela desligado, né, para ela não atrapalhar a gente cantar. Eu estou com um quarteto ali, só que a Ivânia cortou e ficou só eu. Aí ela percebia que o microfone estava desligado e brigava comigo ainda. Ela queria som, ela queria falar e ter som. Mas é um prazer, queridos. Eu tenho o meu filho mais velho que canta comigo já há um bom tempo, para mim é uma honra. E eu também tenho esse prazer de poder louvar o Senhor junto com a minha princesa. Por teu sangue eternamente vou, Jesus, te agradecer. Agora nada me separa dos teus braços, tua graça, do teu amor que
transformou o meu viver. Por toda minha vida eu irei te exaltar, me entrego como oferta em teu altar. Pra te adorar, Senhor, pra te adorar, ofereço em sacrifício de louvor. Pra te adorar, Senhor, pra te adorar, Senhor, não tenho nada mais, meu coração te braços, tua graça, do teu amor que transformou o meu viver. Por toda minha vida eu irei te exaltar, me entrego como oferta em teu altar. Nós temos muitos pais diferentes, às vezes até mesmo de estruturas diferentes, características diferentes. Pais magrinhos, pais fortinhos, pais com cabelos, pais sem cabelos, pais de todos os tipos. E hoje as nossas crianças mostrarão para vocês características que todos os pais têm. Cada um de vocês pode ter uma que se destaca um pouco mais, mas vocês podem ter certeza, tem todas essas características. Bom dia. Nós preparamos uma homenagem com as crianças. Nós vamos fazer isso agora para os pais, né? Com carinho, com muito carinho. Teremos um teatrinho aqui. Pai não é igual. Pai é diferente. E tem um lugar especial no coração da gente. E agora então nós vamos ver alguns tipos de pai, tá? Não estarão representando ao pai da criança, mas os pais em geral, tá? Se por acaso algum pai se identificar na criança, será mera coincidência. Que entre então o pai estudioso. Pai estudioso está sempre estudando, sabe o valor do tempo, mas também sabe o valor da família.
Sabe que o estudo é muito importante. O problema é matemática? Ele sabe resolver. Super pai. O meu pai é o melhor, o mais bonito, o mais forte. O meu pai pratica esporte. Mamãe precisa de ajuda? Lá vai ele para fazer. Brinquedo para consertar, levar, buscar, pentear, mesmo lavar e cozinhar, com o papai pode contar. Pai companheiro, o meu pai trabalha muito, chega em casa bem cansado, mas arranja um belo tempo para ficar do nosso lado. Papai severo, tem pai severo. Meu pai é muito bom, chega em casa cansado, mas quer tudo direitinho. Brinquedos arrumados, dentes bem escovados, lição de casa feita, bom comportamento na escola, senão a cita estala. Distraído. O meu pai é ligadão na leitura do jornal. A gente pode brigar, minha mãe pode chamar, podemos bagunçar, mas ele nem liga e segue em frente com a sua leitura. Pai brincalhão. Meu pai é brincalhão, gosta de brincadeiras. Ele se joga no chão, põe nariz de palhaço e fica muito, muito engraçado. Muito bem, são alguns pais. Aguenta firme que tem mais, tá? Agora eu vou convidar as crianças para um pouquinho, porque o nosso balé vai entrar e vai apresentar uma canção sobre as qualidades dos pais. Thank you.
Muito bem. Continuando com os nossos pais, né? Vamos chamar agora o pai de oração. Tem o pai de oração. Meu pai gosta muito de orar. Logo que levanto, vejo meu pai com os joelhos no chão orando. Ele sabe que é muito importante orar. E mais ainda, sabe que somente Deus pode cuidar e guardar a nossa família. Dentre muitos exemplos, ele me deixa que preciso orar. E o melhor pai do mundo? Vamos agora chamar o melhor pai do mundo? Quem será o nosso melhor pai do mundo? Deus, com seu infinito amor, nos criou para o louvor, para o seu louvor, criou cada pai de uma forma especial para zelar, proteger e, sobretudo, ensinar o quanto a família precisa estar unida em Deus. Vamos ver o recadinho que o melhor pai do mundo tem para nós? Melhor de tudo isso, que temos um pai na terra e um pai no céu, a quem queremos dar graças, a quem queremos louvar, por todos os pais presentes, a quem queremos honrar. Muito bem, palmas para os melhores pais, né? Continuando agora, os pais são um presente de Deus, né? Na vida dos filhos, né? São bênção. E os filhos também são bênção na vida dos pais. Então eu quero convidar agora as demais crianças, elas vão entrar e nós vamos fazer com uma canção agora, uma coreografia muito bonita, uma ginástica aos pais. Vão fazer a ginástica junto com a gente, tá? Botar os pais para malhar agora. E as crianças vão ensinar a coreografia para vocês malharem junto com eles. O melhor pai, né? O meu pai é um presente de Deus. Pode entrar. E aí nós convidamos um pai que vai representar todos vocês para fazer a ginástica junto com a gente, tá bom? Vamos convidar um super pai aqui. Vou escolher um pai aí, hein? No meio da galera, hein? Já está escolhido, brincadeira, tá? Da gente. Mas bem que eu gostaria de saber. Tem pai que é baixinho, tem pai que é grandão, tem pai que é magrinho, tem pai que é fofão, tem pai que é careca, ou tem um bigodão. Mesmo sendo diferente, quando é o pai da gente, a gente ama de montão. Ama de montão.
vocês. Eu não sei nem porquê, mas eu gostei dessa música, hein? Gostei mesmo. Que música legal. Mais uma vez, salva de palmas! Que lindos! E nós gostaríamos de presentear a você, papai, nesta manhã. E eu vou pedir que as meninas que estão já postos para entregar as lembranças, que você, pai, se coloque de pé onde você está, que a equipe vai estar entregando as lembranças para vocês, feita com muito carinho, para você levar para sua viagem, colocar sua escova de dente, sua pasta de dente, seu Presto Barba, seu gel pós-barba, né, seu perfume e tudo mais, tá? Uma necessaire feita com carinho para vocês. Mães, olha, está escrito Feliz Dia dos Pais. Então, é do pai, tá? Vou só avisar, hein? Receba com carinho e gratidão. Nós vamos estar louvando o nome do nosso Deus nesta manhã ainda, enquanto a equipe entrega as lembranças. Eu te agradeço, Deus, por se lembrar de mim e pelo teu favor, é o que me faz crescer. Eu vivo pela fé e não vacilo. Eu paro, não sinto. Eu sou de Deus, eu sou de Cristo. Ouve ao Senhor, aleluia, com as palmas. Talking.
assentar, irmãos. Nós vamos orar agradecendo a Deus por este culto. Logo mais estaremos aqui às 18 horas para louvar o nome do nosso Deus. E se você, pai, não recebeu ainda, se alguma criança aqui também, tá, tia? O pai não está presente, que a gente possa estar enviando a lembrança através da criança. O pastor vai estar encerrando o culto nesta manhã, orando, agradecendo. E vamos ouvir a orquestra da nossa igreja para sairmos. Vamos dizer para nossos filhos que o Senhor os abençoe e os guarde. Que o Senhor faça resplandecer seu rosto sobre vocês e tenha misericórdia de vocês. E que o Senhor sobre vocês estenda o seu rosto e te dê a paz. Thank you.